seu nome diferente, eu acho que a adrenalina me consumiu um pouco. Normal, uma estreia para um público tão grande, um evento tão grande, mas foi bom ter tomado aquele knockdown ali e voltado para saber que não é fácil esse novo esporte na minha vida. Então, eu acho que ter voltado e conseguido vencer foi o melhor. そうですね、もうこれまでにない感覚でした、正直言って、やっぱりそのデビュー戦ということもあって、非常にその客の入りもですね、すごく多くてですね、まあ、初めてこれほどの観客の前で戦おうということで、アドレナリンも非常に上がったんですね、アドレナリンも。それで、まあ、初っ端から KO を食らってしまったんですね。でも逆にそれを食らったからこそ、目が覚めたというか、そこから復帰してですね、それで勝てたというのが、やっぱり自分の大きな戦力だと思います。Segundo, penso que você ia para o chão, né? Ia levar a luta para o chão, mas você continuou batendo ali na trocação, né? Qual que era a sua estratégia? Na verdade, a estratégia era levar para o chão, né? Mas eu não consegui achar o espaço para estar tá levando para o chão. Na verdade, foi mais um receio mesmo. E eu gostaria de ter levado a luta pro chão, mas ela foi pro chão no knockdown. Mas consegui voltar, reverter e pô, ganhar por nocaute aí foi muito bom. 本当はですね、戦略としては本当はグラウンドに来たかったんです。ですが、まあ、彼女ももちろんそれを防いだわけで、まあ、グラウンドに持っていくことができなかったですね。自分がその持っていくためのスペースを見つけられなかったというのが、まあ、正直なところなんですけれども、それはやっぱり心残りというか残念に思っています。ですが、まあ、よく考えてみれば彼女は一人で、まあ、床に伏せたと、まあ、伏したと。それはまあ KO を勝てたんですね。まあ、要は KO を勝てて自分はとても嬉しいです。E a tua adversária, Lady Tao, qual é a impressão que você tem dela depois da luta? Olha, eu achei ela bem forte, eu senti na verdade o golpe dela também. Achei que ela entrou focada para me vencer, ela que pediu essa luta, ela que me desafiou. E achei ela forte, pô, respeitei ela. Senti vários golpes entrando e só que eu não me entrego tão fácil, né? Então lutar até o final sempre. Eu acho que isso que o jiu-jitsu, eu tava conversando isso com meu mestre ontem, que a gente vem numa arte que é o jiu-jitsu, que a gente às vezes fica por baixo tanto tempo, tomando um amasso, e às vezes a gente sai do sufoco para uma melhor e a gente já está acostumado com isso. Então, a hora que eu tomei um sufoco, eu sabia que eu podia reverter ali. E eu queria levar pro chão, mas também queria trocar com ela ali em pé. E, na verdade, foi um jogo de emoções, assim. そうですね、確かにですね、彼女はとても強い相手だったというふうに感じました。そして彼女の打撃ですね、本当にダメージを受けました。何度もですね、ダメージを受けました。それでもちろん彼女が要は私は挑戦したという形でこの対戦は決定したんですけども、それでやはりその彼女はそれなりの強い相手だと。私も彼女に戦いました。特に、まあ、序盤不利になってしまったんですけども、やっぱりそれはですね、まあ、そこで諦めなかったというのは、やはり私は柔術の出身なので、柔術では常に私は出身だという話をするんですが、常にこう下にいるわけですね。不利なポジションにいながらですね、それをずっと耐えて、耐え忍んだその先にですね、こう出口をつけるのは、これは柔術のスピリットと言いますか、そういうものですので、やはりそれが最後まで私は共にあったというふうに感じています。結局、まあ、先ほど言いましたように、グラウンドで戦ったけれども、結局、打撃で、勝負が決まったと思います。Mas qual o que você acha que ainda falta para você melhorar ou para você ir continuar melhorando? O que você achou? Falta tudo, né? Acho que
a emoção tomou conta, na verdade, eu consegui ouvir meus cornes um pouco, mas... como dizia o Mike Tyson, todo mundo, até a gente tomar o primeiro soco, né? Então... na verdade, a gente vem com um plano traçado, não foi o que eu esperava, mas saiu com a vitória. Mas eu espero melhorar essa parte de... que eu estou tentando melhorar, junto com o mestre Rafael, lá na Kings, que é essa parte de tomar o soco da distância, de saber a hora de bater. E eu fiz tudo certinho no meu camp, mas quando, na hora do vamos ver mesmo, é diferente, né? Então, eu graças a Deus, não me machuquei, não saí lesionada. Eu volto para os Estados Unidos agora e continuo meu treinamento como sempre fiz no jiu-jitsu, que era de continuar treinando sempre depois de uma competição. Então a gente volta para os Estados Unidos e continua, e eu quero me aprimorar cada vez mais em pé e achar esse espaço para poder levar para o chão e usar também o meu jiu-jitsu, né? Acho que foi a vitória foi mais importante de tudo. そうですね、やっぱりほぼ全てを解説しなければならないと思います。やはりその実際リングに上がってみるとですね、その感情が支配されてしまって、コーナーのアセコンドの声も少し聞こえたんですけども、やっぱりですね、そのライフタイムの上にですね、全ては計画通りに進むんだけど、最初のノックアウトですね、全てがバーになるという、そういうことを初めて実感しました。ですから、全然プランはあったんですけども、その通りにはなかなかいかないと。それで、ラファエル師匠がここにいるんですけども、彼とですね、やはりいろいろ練習してる中で、いかにこうパンチを食らって、距離をそこから取ってですね、またその良いタイミングで、またこの打撃を繰り出すかというのを練習はしてきたんですけども、やはり実戦はですね、やはり違ったと思うんですね。幸いにもこの試合で怪我をしなかったというのがまず一つのことと、ここでアメリカに戻ってですね、またハイヒートリングを続けたいと思います。ですから、今後の改善としては、特に打撃。さらに今日できなかったその柔術に持っていくためのスペースを見つけるということですね。させたってはですね、今日は勝利できたということが大きな成果というふうに自分は考えています。Aí quando teve aquela entrada de todos os lutadores na cerimônia de abertura do evento, o público levantou só de você ter entrado. E agora na sua luta mesmo, né, você viu que o público vibrou muito, né? Não sei se você percebeu, né? O que você achou então de ter lutado na frente do público japonês? Olha, eu estou muito feliz em estar lutando no Japão. As pessoas sempre me perguntaram se eu tinha o sonho de lutar em algum outro evento. E quando foi a apresentação na passarela, veio na minha cabeça todos os meus ídolos naquela passarela. Eu cresci vendo meus ídolos, vendo Wanderlei, Shogun, Minotauro, todos eles ali, o Fedor. E a hora que eu pisei naquela passarela, eu falei, pô, é minha hora. É minha hora agora. E quando eu tomei aquele knockdown ali, eu pensei, ela não vai me tirar isso, ela não vai me tirar esse sonho. E eu acho que é isso que é o espírito que o japonês também tem, do samurai. De não desistir nunca e sempre seguir em frente. Então, eu estou muito feliz que o público japonês tenha gostado da minha luta, eles me receberam muito bem. Espero começar e terminar minha carreira no Japão. Muito feliz mesmo de estar lutando aqui. そうですね。最初にですから、登場でセレモニーで登場した時にですね、本当にもう自分の夢が叶ったというふうに本当に実感しました。そしてあの場に立った時にですね、その私の往年の憧れのアイドルですね、憧れのスターたち、バンダリー・シューロとか、ショーゴンとかですね、ミノタウロとかですね、ノゲームさんですね、あとヒョドルさんですね、こう思い浮かんでですね、それで本当に今度こそ私のその時が来たというふうに実感したんです。
ですが、まあ、試合始まってみてですね、もう初っ端から KO を食らったという将棋、自分でも将棋だったんですけども、そこでやっぱり諦めない強い精神で、絶対この勝利は逃さないという自分で心に思ったんです。で自分が思うそのサマライスピリットというのはそういうことじゃないかと自分では思います。ですから、まあ、そういうのを見てくれた日本のファンが、ですね、まあ、私の戦いを見てくれればですね、とても嬉しいです。まあ、さっきも名前が出たんですけど、コーチ、有名なコーチがたくさんいるんですが、あのハファエル・ボルデーノさんとかですね、あのバンダレ・シューバや、アンデルソン・ショーブン、そして今 USC のチャンピオンのアブ・シュー・ベイドルとかハファエル・ド・サンジ、そういうチャンピオンたちをたくさん育てたボルデーノさんからは、今回どんなことを教わってきたんでしょう。Sim, a pergunta sobre o trilho que você fez com o Rafael Cordeiro, né? Que é o que todos aqui no Japão conhecem, né? Por ter então, lançado o Wanderlei Silva, né? Anderson Silva, né? E agora ele está com os campeões, né? Fabrício Verdun e Rafael dos Anjos. Então, que tipo de treino, o que ele te ensinou para essa luta? Como é que ele te preparou? Sorry. Quando eu decidi lutar MMA, o meu mestre me falou: é isso que você quer mesmo? Eu falei: sim. Então você vai treinar com o Rafael. E eu me mudei para a Califórnia para treinar com o Rafael, por saber de todo esse espírito e de treinamento que ele faz com os campeões. E na verdade, ele me cobra muito, né? Me cobra muito, me puxou muito. E ele me jogou no meio de muitos leões.